Agora a gente vai entrar aqui no Coop, não sei se vocês conhecem o Coop. Tem um monte de mini lojinhas, né? É bem legal lá dentro, vou mostrar pra vocês. Olha que legal! Esse é o barco do Disney Dream que eles colocaram aqui. Pra você conhecer um pouquinho do tamanho do barco, pra você fazer um cruzeiro. Eu e a Aline, a gente vai. Vamos, né? E aqui pra vocês entenderem, se vocês não conhecem. Ah, eles estão vendendo cruzeiros aqui na direita. Essa parte aqui tá vendendo cruzeiros. E eles estão vendendo várias roupas pra cruzeiros lá no fundo. Genial. Ah, eu quero esse vestidinho. A Aline quer esse vestido de cruzeiros. Ó. Oh, bem chique. E aí, pra quem não conhece, é isso daqui que eu tava tentando explicar no Coop, que ele tem várias lojinhas dentro com várias coisas diferentes. Que tem as partes de celular, tem um monte de coisa diferente. Nossa, tem uma linha completa, né, do Disney Cruise. Um monte de merchandising só do Disney Cruise. Interessante. Um avental da fera. Dá pra você personalizar até seu nome, se quiser. Luvinhas. Algumas dessas coisas tem na loja World of Disney, mas outras só tem aqui. Essas coisas de cozinha. Nossa, nossa cozinha é uma filial dessa loja. A gente tem um bule desse que a gente comprou lá na Disney Tóquio, porque lá em Tóquio eu tomo muito chá, né? Mas nossa casa tá parecendo uma filial daqui. Esse quadro tá lindo, de R$199. Esse aqui também da mansão é R$199. Esse aqui é R$199. E aí eles fazem as cópias. As cópias geralmente é R$40 ou R$50. Que é o que a gente acaba comprando. Mas a Disney Springs tem uma loja que é só de artes, né? Que fica lá no fundo. Depois a gente dá uma passada lá. Mas aqui também tem algumas pra vocês olharem. E aqui é uma loja menorzinha só de brinquedos, que tem o Buzz, o Senhor Cabeça de Batata. Aqui é a entrada dessa loja, pra quem não conhece. E aí ela é só de brinquedos, brinquedos mesmo. E sem muita roupa, brinquedos. Você vê que ela é bem menorzinha, né? Dá pra vocês verem aqui os brinquedos Toy Story na minha direita, uns plushies. É bem mais vazia, né? Se você sabe que se você só quer olhar brinquedo, às vezes é mais fácil você vir aqui. E aí tem uma parte mais de meninos, uma parte mais de meninas. Mas ela é bem rapidinha de você passear. E tem de tudo igual nas outras, tá? Não tem nada muito de diferente, não. Ela só é mais vazia. Os brinquedos novos da Raya. E aqui o World of Sandwich é um dos sanduíches preferidos meu e da Aline. Algumas pessoas vão falar que ele não é lá grandes coisas, mas, meu, a gente acha ele muito bom. Quando a gente vai... lá não tinha em Seattle, né? Daí quando a gente foi pra Las Vegas, o primeiro almoço que a gente fez foi no World. Aí quando a gente veio aqui pra Orlando, o primeiro lugar que a gente foi também foi no World. Então, sei lá, tem alguma coisa que a gente viciou nele. E aqui mais coisas do Toy Story. Ele é bem na frente daquela loja que eu acabei de mostrar pra vocês. Mas o World... E o lanche custa uns... $9, alguma coisa assim. Eu vou mostrar o menu. E aqui o menu do World pra vocês verem. R$8,50. E o sanduíche é assim mesmo, tá? Não é que a foto com muito recheio chega lá tem menos. É assim mesmo. E pras crianças a gente compra um macarrãozinho, uma mini pizza, essas coisas. Mas dá pra vocês terem uma noção que ele não é tão caro e é bem servido. E na frente do World tem essa loja de trocar trades, né? A Pin Trading. Que tem esse Donald e essa Margarida que o Lucas e a Vivian adoram ficar se pendurando neles. Super legal, né? Um tamanho legal. E aí aqui você pode comprar os pins. Depois você pode trocar nos parques, você pode trocar com qualquer cast member, né? Ó, tem pin de R$9,99, R$12,99, R$14,99. E aí dentro dos parques você pode ter qualquer um seu. E tem os postos de troca, né? Não sei se vocês sabiam disso, mas aí tem os postos de troca de pins.
mas qualquer funcionário que estiver usando um PIN, você pode pedir para ele trocar também com você. Tem esses da Marvel, que são novos, acho que por causa da ala dos Avengers, né? Que inaugurou lá na Disneylândia. Mas tem bastante pins, eu tô tentando mostrar devagar para vocês, mas é tanto pin, que não dá para eu mostrar essa loja inteira. E aí aqui tem também o Mickey e a Minnie, igual os que tem lá atrás do Donald e da Margarida. A Vivi fazendo pose pra foto, coisa linda. E o Lucão. Mas essa loja é gigante, então vale a pena vocês pararem se vocês gostam de pin, de trocar com as pessoas, é muito bom. Aqui na nossa frente, saindo daquela loja, tem a loja de Natal, né? Que é Natal o ano inteiro, né? Dias de Natal. A gente tem um vídeo completo dessa loja, eu vou botar o link pra vocês, acho que eu não vou entrar hoje. Mas ela tem Natal o ano inteiro, literalmente. Então vende coisas de decoração de Natal. É super legal lá dentro, vejam o nosso vídeo que a gente já fez. A gente vai continuar andando aqui pra mostrar mais coisas pra você. Aí aqui a porta de entrada do Rainforest, né? Que fica ali no lado. E aqui o logo deles. E aqui uma das lojas que a gente mais gosta, que é essa de artes. Eu não sei se todos vocês costumam vir nela, mas essa loja de obras de arte da Disney é incrível. E várias vezes tem os artistas, né, os mesmos que pintam pro Epcot, eles vêm aqui e ficam autografando quadros. Vou mostrar alguns pra vocês. Ah, essas moedas são novas. Moeda do Walt Disney, R$39,95. Essas daqui, isso daqui é uma coleção nova. A gente nunca tinha visto. E caso vocês não conheçam a loja, ela é assim, cheia de quadros, como vocês podem ver. Obras de arte aqui que a gente compra todas as nossas. E aí você passeia por aqui, vai procurando o que você quer. Olha que quadro lindo. A gente adora o Mickey Feiticeiro. Aqui nessa loja tem uma seção que você monta um quadro aqui nesse computador. Você escolhe qual é o quadro que você quer. Se você quer sem moldura ou com moldura. E os tipos de moldura, e aí vai saindo o preço pra você, $50, $70, $80, e assim vai. E esses aqui são os originais, eu já conversei com o funcionário aqui da outra vez que eu vim, que é uma sequência da Cinderela, mas esse é o original, né, custa $11,000 um, 11 mil, esse aqui é 18, desculpa, e esse aqui 13,500, então você monta uma sequência inteira. E aqui mais coisas dos parques. Esse do Rei Leão também eu acho muito incrível. Esse aqui custa só $40,000. Acho que vocês conseguem perceber, né? Com um original desse, o cara gasta muitas horas pra pintar. Então aqui é a seção dos originais. Tanto que esse aqui é 15 mil, esse aqui é 6 mil. É a questão dos originais. E aí a gente, como eu já expliquei lá atrás, a gente compra as cópias. Porque aí fica mais baratinho, mais aceitável. Então esse é o tipo de coisa que a gente gosta de colecionar. Mas essa tá um pouquinho maior e mais cara. 140, 160. As nossas são menores, 125. A gente tem essas aqui. Lá naquela nossa estante. Você vê, elas são 45. A gente tem na estante lá de casa. Mas vocês já entenderam como que essa loja... Olha, tem um artista aqui pintando... assinando quadros. Esse cara é super bom. Esses quadros dele que estão aqui no fundo, eu já mostrei ele no Festival de Artes do Epcot e eu vou colocar o link pra vocês, mas os quadros dele são incríveis. Esse artista é um dos nossos favoritos. Ele sempre vai lá no Festival de Artes e, como eu falei, eu já filmei bastante, mas eu não aguentei e vim aqui mostrar pra vocês um pouquinho. Bom, se vocês quiserem ver o vídeo que a gente mostra, acho que quase todos os quadros dele, eu vou colocar o link aqui pro Festival de Artes do Epcot. Mas ele é super gente boa também, ele é super simpático, ele fica conversando com todo mundo. E aí, só pra vocês saberem, esses quadros aqui, ele tá vendendo por R$99 cada. É um tamanho bem legal de quadro. E ele autografa pra você, porque ele tá aqui hoje.
vou entrar na loja de doces do Pateta pra mostrar pra vocês. A Aline já comprou uns docinhos pras crianças lá. Eu vou mostrar um pouquinho da loja pra vocês. Então é assim que você entra na loja. Já tem aquele cheiro de doce. Sério, tem cheiro de doce. Igual a do Girardelli tem cheiro de chocolate. Essa daqui tem cheiro de doce. E tem doces pra todo lado. Então você pode comprar as coisas que já estão prontas. Você vê que eles têm uns pacotinhos já prontos. Ou você pode vir e montar um saquinho de doces pra você. Mas esses doces são muito bons. 5 dólares, a maioria 5 dólares. Pirulitos, docinhos, mas o cheiro disso eu acho que é o que faz você comprar mais do que devia. E aqui o Rainforest, gente, é 11h30 da manhã, já tem fila do lado de fora pra entrar. Esse lugar fica lotado, acho que todos os dias. Tanto que quando a gente vem nele, a gente costuma vir umas, tipo, 11h30 da manhã, mas durante a semana. E aí dá pra vocês verem a lojinha deles, que é gigantesca, né? E um pouco dos preços deles. Não é dos mais baratos, tá? Assim, tipo, tem lugares, eu acho que você come melhor e por menos. Então, 21, 23, 31, 20 no hambúrguer. Então, você vai lá no Bolt House, que é um dos nossos favoritos, eu acho que é muito melhor do que aqui. É, obviamente, é um tema diferente, né? E o dono, por sinal, é o mesmo. O dono do Bolt House, do T-Rex e do Rainforest é o mesmo. É um grupo, né, que fez essas três restaurantes aqui. Mas é legal, o tema dele é completamente diferente de tudo, né? Agora a gente vai dar aquela entrada clássica na loja da Lego. Todos vocês gostam dessa loja. Vamos ver se tem algum Lego com a nossa cara, igual o do Friends, que você olha e tem que comprar. O dragão de Lego, Rainforest. Tá um passeio super legal hoje, bem vazio. Os restaurantes bons lá no fundo, uns Legos Star Wars bem parecido com os que a gente viu lá na Legoland. Tudo muito legal. O Lego do Frozen super perfeito. Rainha Elsa, Rainha Anna. E aqui o meu favorito de todos. Disparado. Se vocês quiserem me dar alguma coisa da Disney, ah, poderia ser minha fantasia de Halloween, né? Eu sou o único que tô sem. Vou do Mickey Fantasmic. E uma bela de uma fila pra entrar na loja da Lego, que eles ainda estão limitando a quantidade de pessoas que entra por vez. Olha esse box do Friends novo, que tem o apartamento da Mônica de um lado, o corredor no meio, o apartamento do Joey e do Chandler do outro lado, com a canoa. Meu, várias histórias. E aqui o outro lado da caixa, como que ele fica. Então ficou 7. Nesse daqui tem até a Janice. Ah, é, tem a Janice aqui por cima. Caramba, quanto que tá esse? 150. O castelo de Hogwarts, 399. Esse aqui. E aqui embaixo o trem do Hogwarts Express tá 80. E esse aqui tá 70. O de 399 é que tá meio fora da curva, né? Star Wars, ai, de virgem, que a Aline encontrou. Bastante coisas Star Wars pra vocês verem. Casa dos Weasleys, aqui pega fogo. 100 dólares a Casa dos Weasleys. Então, pra quem gosta, os do Star Wars estão... Nossa, 700 dólares. Os do Star Wars, a maioria é 60, 70, 80, exceto o grandão. 200 dólares. Olha aí, quase 1.000 dólares. Quase quanto? 1.000 dólares? 800. Então, 1 milhão de peças pra montar a Millennium Falcon. Mas aí você tem uma na sua sala em vez do Hollywood Studios. Que legal esse Baby Yoda. Olha que legal esse Baby Yoda. Muito legal, né?
Aqui é o Hulk clássico. Esse aqui também tem lá em Nova York, que eu tenho uma foto com esse Hulk gigante. E aqui é o que a Aline quer. A Aline quer esse aqui, ó. Que quando montado fica assim. Que é eles batendo uma foto. Olha esse aqui, Castelo da Cinderela com os personagens. 350, que legal. Olha, tem até a Tinkerbell. Qual que você encontrou? O Castelo da Bela e a Fera. Ah, a entrada. Não, é... Ah, é só a entrada. É. Olha, eu vi o do Frozen, é, eu tinha visto o do Frozen. Bom, gente, é isso. Foi um passeio muito produtivo lá na Disney Springs. Ai, muitas lojas. A Aline levou o Mickey de Lego que ela queria. O Lucas ganhou um brinde da loja. Quando você gasta $40, você ganha brinde, né? Certo? Legal, gente. Então é isso. É isso. Se vocês não são inscritos no canal, se inscrevam e curtam mais vídeos com a gente. Valeu!